Ministério Público Federal apura irregularidades no governo Bolsonaro no combate à Covid-19. Se você fez o L achando que isso iria acabar, você fez o L errado, porque essa notícia é em relação ao governo Lula. O Ministério Público Federal está demonstrando que milhões de vacinas venceram, outras não foram compradas, outras não foram distribuídas, sequer testes foram implementados no governo Lula para combater a epidemia de Covid-19, que continua existindo essa doença, esse vírus, dentro da nossa sociedade. Então você que se dizia, né, o antinegacionista, o iluminista, o defensor da vacina e da ciência, agora fez o L e tá vendo que seu governo é exatamente a mesma coisa. O Brasil não merece uma coisa grotesca governando o nosso país. Eu vou pedir para você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo e também lembrar que temos o Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre no dia 23 de novembro. Nós estamos nos últimos dias com os últimos ingressos à disposição. Se você quiser participar, se você quiser nos encontrar, quiser saber quais são os nossos planos para o futuro e o que, que a gente já conquistou até agora nesses 10 anos de Movimento Brasil Livre, usa o cupom KIM20 que você vai ter 20% de desconto na hora de comprar o seu ingresso. Muito bem, vamos lá então. O Ministério Público Federal abriu apuração preliminar após levantar indícios de omissão do governo Lula no combate à Covid. A Procuradoria da República no DF avaliou que o Ministério da Saúde falhou na busca por vacinas atualizadas, deixou vencer milhões de imunizantes e realizou um número inexpressivo de testes de diagnóstico. Ao decidir abrir um procedimento específico sobre as ações recentes da saúde, o órgão ainda apontou que o governo petista repete as omissões da gestão de Jair Bolsonaro, né? Ou seja, todos os petistas aqui esbravejando em relação à postura do Bolsonaro na pandemia e o Ministério Público Federal mostrando que o governo petista age exatamente da mesma maneira, né? Então, o desastre que nós vimos, né, em relação à pandemia no governo Bolsonaro, sem dúvida nenhuma, agora, com essa apuração do Ministério Público Federal, se repetiria caso a gente tivesse um governo petista no poder. Só que eles têm um discurso bonito do iluminismo, o discurso da ciência, o discurso do antinegacionismo, mas na prática, na hora de executar, na hora de mostrar resultado concreto, na hora de mostrar política pública, são tão negligentes e são tão omissos quanto o governo que eles criticavam. Vamos lá. As omissões da União com relação à prevenção, controle e tratamento da Covid-19 e seus agravamentos persistiram ao longo dos anos seguintes, mesmo com a troca de governo em 2023, demonstra aí o documento assinado pelo Ministério Público Federal. As ações recentes contra a Covid foram avaliadas em inquérito civil que originalmente mirava a gestão Bolsonaro. O Ministério Público distribuiu então uma notícia de fato, que é uma apuração preliminar, para avaliar a estratégia adotada pela equipe da ministra da Saúde, Nísia Trindade, contra o vírus. Em nota, o Ministério da Saúde afirma que a postura da atual gestão é, aspas, é incomparável à anterior, a começar pela defesa da ciência e da vacinação. Ou seja, o Ministério Público Federal mostra que a negligência criminosa e a omissão do governo Lula é exatamente a mesma daquela observada no governo Bolsonaro. Aí vem o Ministério da Saúde da Nísia e diz: não, gente, o nosso ministério é muito diferente, a gente defende a vacina, a gente defende a ciência. Só que na prática, nada disso está se efetivando, é só discurso. Não é porque alterou o discurso que as práticas mudaram, né? Justamente o contrário que a gente está observando. Vocês que tanto gostavam de acusar os outros, agora vocês próprios estão sentindo na própria pele, né, o quanto vocês são incompetentes, o quanto vocês só sabem falar, o quanto vocês só sabem, na realidade nem sabem fazer oposição, só fingem fazer oposição, mas na prática, quando estão no poder, têm exatamente as mesmas políticas. Idiotas! O procedimento do Ministério Público Federal vai apurar as possíveis omissões, insuficiências e ineficiências da pasta na adoção de medidas para combate à Covid e a prevenção dos seus agravos. Olha só, o Ministério da Saúde prometeu entregar 70 milhões de doses atualizadas em 2024. Mas até agora só fechou o contrato atrasado ainda por 12 milhões e 500 mil vacinas da Moderna. Desse volume, mais de 4 milhões ficaram travadas no estoque pelo fim da validade. E a farmacêutica já iniciou a troca dos lotes por outros ainda válidos. Diversos estados ficaram sem vacinas da Covid nas últimas semanas, especialmente do modelo que pode ser aplicado em menores de 12 anos. O Rio Grande do Sul, por exemplo, não recebia imunizantes para crianças desde junho. Ou seja, os estados querem
fazer campanha de vacinação, querem fazer os testes, querem imunizar as pessoas e o governo federal, na negligência criminosa, não fornece vacina para os estados, né? Coisa que a gente observou também na gestão de Jair Bolsonaro, tão criticada pelos petistas. Aí a gente vê o bolsopetismo, né? Discursos diferentes, mas exatamente a mesma prática, exatamente, né, a mesma execução de política pública pífia, né? Eles que se dizem os iluministas, os defensores da ciência, os defensores da vacina, são absolutamente negligentes em relação à vacinação da população de Covid-19. E veja, nos últimos meses nós vemos hospitais públicos e privados lotados, né, por causa da quantidade de pessoas que estão com dengue, que estão com Covid. Tem várias doenças em que a gente está vivendo verdadeiras epidemias e o governo federal, o que, que a gente vê no Ministério da Saúde? Só escândalo. Escândalo de distribuição de orçamento secreto. A mesma prática que os petistas criticavam, e com razão, no governo Bolsonaro, agora também implementaram o seu próprio orçamento secreto que está sendo executado principalmente na pasta da Anísia, na saúde. Tem escândalo também de repasse desproporcional, né, do ministério para a cidade, né, milhões de reais para a cidade em que o filho da ministra é secretário municipal. Veja só que coincidência. Para além disso, toda a omissão criminosa, a negligência em relação, né, ao combate ao Aedes aegypti, ao combate à dengue. O que a gente vê é o mais absoluto desastre e descaso com a nossa saúde, né? Dificilmente você consegue traçar, né, um paralelo, salvo do governo Bolsonaro, de tamanho desastre em relação à gestão da pasta da saúde. Então, para ficar muito claro aqui para vocês... Eu entendi a referência. É, o Ministério Público Federal agora atesta que os petistas, os governos petistas, fazem exatamente a mesma coisa aquilo que o governo Bolsonaro fez. É incompetente, é omisso e é negligente na distribuição de vacinas, na promoção de testes, no combate a epidemias. Apesar do discurso diferente, apesar de eles serem hipócritas e cínicos de dizerem que são os únicos defensores da ciência, dos direitos humanos, da razão, né? Eles são não apenas os iluministas, mas os iluminados, aqueles que têm um pensamento superior a esses pobres de direita que ficam criticando a esquerda, a esses pobres que querem ser empreendedores, a esses pobres que acham que podem defender livre mercado, que podem defender capitalismo, a esses pobres que não têm consciência de classe porque não pensam, né, na sua situação. Agora eles estão sentindo na pele o fruto, estão reféns da própria incompetência, da própria negligência criminosa que nós vamos apurar aqui dentro da Câmara dos Deputados. Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei, tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal e depois vencendo duas eleições de deputado federal. Foi fundamental ler e escrever com qualidade, absorver o máximo possível dos livros que eu lia e também poder escrever primeiro redações e depois três livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem a habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.